Quando pensamos na relação entre irmãos, imaginamos um vínculo muito grande, não apenas de sangue, mas de companheirismo. Pessoas que estão lá para você sempre que você precisa, apoiando um ao outro. Porém, para Patrícia Benites, isso era bem diferente. Seu irmão, Antônio Benites, era uma pessoa totalmente violenta, que teve uma vida pregressa, marcada por inúmeros crimes terríveis. O laço de sangue que os unia também seria a causa do seu triste fim, quando, por motivos absurdamente banais, o homem ceifaria a vida da própria irmã na frente de seus filhos. Mas antes de acompanhar esse caso, eu vim aqui com o Yuki para apresentar o meu canal para vocês. Meu nome é Bianca Marcheso e eu faço vídeos de casos criminais aqui para o YouTube voltados para o tema de feminicídio e violência contra a mulher em geral. Eu tenho mais de 200 vídeos inéditos aqui na plataforma, então se inscreve aqui embaixo e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum desses vídeos que saem de terça e sexta às 8 horas da noite. Também clica no botão do gostei aqui embaixo porque me ajuda muito na divulgação e me segue lá no meu Instagram que eu vou deixar aparecendo aqui na tela. Lembrando que o intuito dos meus vídeos é conscientizar as pessoas sobre a violência contra a mulher e não deixar com que as vítimas de feminicídio caiam no esquecimento. Então, se você tem algum vídeo que quer ver aqui no canal e que se encaixe nessa proposta, comenta aqui embaixo para que eu possa trazer em um vídeo futuro. Todos recados dados, bora pro vídeo! Patrícia Benites Servian tinha apenas 31 anos quando tudo aconteceu, em maio de 2022. Ela era dona de casa e vivia com a sua família em uma casa no bairro Tiradentes, localizado em Campo Grande, um município no Mato Grosso do Sul que tem aproximadamente 900 mil habitantes. Na mesma residência onde a Patrícia morava, moravam também seus pais, seus dois filhos de 3 e 5 anos e dois irmãos dela, que ao todo tinha 9 irmãos. E é sobre um desses irmãos da Patrícia que vamos falar agora. Antônio Benites, mais conhecido como Ninho, um irmão mais velho da Patrícia, teve uma vida pregressa. Aos 38 anos, ele acumulava diversas passagens pela polícia pelos mais variados crimes, muitos deles muito violentos e chocantes. O Antônio era casado por quase 2 décadas com uma mulher que não teve a identidade revelada. Eles se conheceram em Ponta Porã e viviam juntos desde então, cuidando dos 5 filhos que tiveram, de 16, 14, 12, 8 e 2 anos. A mulher tinha apenas 14 anos quando conheceu o Antônio, e o homem sempre apresentou um comportamento agressivo, inclusive chegando a fugir da realidade. No início, a situação parecia sob controle, mas com o tempo, tudo se agravou e os primeiros crimes começaram a vir à tona. No ano de 2009, o Antônio tentou cometer atos não consentidos com uma mulher que morava também no bairro Tiradentes e era sua vizinha. Ela estava andando pelas ruas do bairro quando foi surpreendida por ele, que a agarrou e disse que se não o acompanhasse até um local ermo, ele tiraria sua vida com a faca que portava. A vítima chegou a acompanhá-lo por alguns metros, mas após um descuido do Antônio, ela conseguiu fugir e pediu ajuda para alguns moradores do local e foi acolhida por eles. O homem fugiu, indo até a casa de uma outra irmã dele, que também não teve a identidade revelada. Ao chegar na casa da irmã, ele contou que tentou cometer atos com uma mulher, mas como não havia conseguido, ela que iria pagar o pato. Com o objeto cortante em mãos, o Antônio partiu para cima da irmã para tentar ter relações com ela. Mas a mulher conseguiu tomar o objeto dele e se trancou no quarto, pedindo ajuda de um outro irmão. Antônio chegou a fugir,
mas a família chamou a polícia e ele acabou sendo capturado momentos depois. Por conta desses e de outros crimes, como roubo, maus tratos e violência doméstica, o Antônio ficou preso por 5 anos, mas foi solto. Já no ano de 2014, ele tentou novamente cometer atos não consentidos, dessa vez com a sua própria cunhada, de apenas 16 anos na época. Na ocasião, o Antônio aproveitou que a companheira não estava e entrou no quarto da adolescente, ordenando que ela se despisse. Ela não obedeceu e o homem começou a gritar, foi até a cozinha e pegou uma faca, dizendo que se ela não parasse de chorar, tiraria sua vida. A adolescente contou para a irmã, para a mulher de Antônio, sobre o acontecido e ainda relatou que não havia sido a primeira tentativa. Assim que o Antônio deixou a prisão novamente, cerca de 2 meses antes do caso da Patrícia, o Antônio voltou a cometer crimes, dessa vez contra a própria mulher e o próprio filho. Ninho, como Antônio era conhecido, transformou a vida da esposa e dos filhos em um inferno quando começou a acreditar que o filho adolescente teria um relacionamento amoroso com a própria mãe. Ele tinha tanto ciúme da mulher que disse que tiraria a vida do filho, chegando a partir para cima dele. Como foi impedido de ferir o rapaz, ele passou a vigiar o adolescente no horário da saída do serviço dele. O Antônio ficou esperando no mercado em que o filho trabalhava para surpreendê-lo, e a sorte foi que naquele dia o rapaz tinha saído mais cedo. E não era apenas contra o rapaz que o homem atentava. Em uma certa ocasião, ele foi para cima da esposa, que o denunciou novamente, pedindo à justiça que ele não fosse solto, pois era muito violento. E novamente ele foi preso. Na prisão, foi diagnosticado pela perícia psicológica como um psicopata em janeiro de 2019. De acordo com os laudos encomendados para saber se o Antônio poderia progredir para o regime semiaberto, o profissional que o analisou, um psicólogo especialista em psicoterapia, afirmou que ele não era apto a conviver em sociedade. O juiz, então, não concedeu o encaminhamento dele ao regime semiaberto e ele cumpria as penas pelas tentativas de atos não consentidos da vizinha, da irmã e da cunhada, fora os roubos e os maus tratos, além das tentativas de tirar a vida do filho e da esposa. Porém, na época do caso, em 2022, o Antônio já tinha cumprido uma parte da pena. Então, ele estava com uma medida cautelar diversa da prisão, usando tornozeleira eletrônica. Ele estava em liberdade, e a previsão era de que ele retirasse a tornozeleira eletrônica no mês de junho, mas ele resolveu antecipar a retirada por conta própria. Isso porque o Antônio, no dia 27 de maio, cometeu um dos crimes mais chocantes que o Mato Grosso do Sul já tinha visto e rompeu o dispositivo para fugir. Na madrugada desse dia, a Patrícia e o Antônio resolveram ter um momento de descontração. Eles começaram a beber algumas cervejas nos fundos da casa, conversando sobre a vida. Nessa hora, estariam na casa apenas os dois irmãos e os dois filhos da Patrícia, as crianças de 3 e 5 anos, que estariam dormindo. Os pais dos irmãos não estavam em casa, já que a mãe deles estava internada em um hospital e o pai estava trabalhando durante a madrugada. Em determinado momento, uma discussão entre os irmãos se inicia e os vizinhos começam a ouvir gritos e pedidos de socorro da Patrícia por volta de 1:30 da manhã. Após isso, ninguém mais viu a Patrícia. Ela simplesmente desapareceu. Os vizinhos chegaram a acionar a polícia, ligando para o CIOPS, que é o Centro Integrado de Operações de Segurança. Porém, tudo só foi descoberto durante a tarde daquele dia. A primeira desconfiança veio do irmão da Patrícia e do Antônio, que também morava com eles na casa da família em Tiradentes. Esse irmão, chamado Abel, também cumpria pena
e dormia em um estabelecimento penal de regime aberto todas as noites. Abel voltava para casa dos pais pela manhã, e naquele dia 27 não foi diferente. Quando chegou na residência, estranhou que o quintal estava totalmente limpo, pois sabia que a Patrícia e o Antônio tinham bebido na noite anterior. O Abel estranhou também o fato de não encontrar a irmã em casa. No entanto, o Antônio estava agindo normalmente. Durante a tarde, o Abel foi questionado pelos vizinhos sobre os gritos que ouviram vindos da casa durante a madrugada. Ele não se preocupou a princípio, pois os irmãos estavam bebendo e poderiam ter se exaltado. Porém, as desconfianças começaram a aumentar quando o Abel percebeu que sempre que andava nos fundos da casa, o Antônio o seguia. Ele passou o dia questionando o irmão sobre o paradeiro da Patrícia, mas o Antônio dizia que ela retornaria por volta das 4 horas da tarde, o que não aconteceu. Até que, em um certo momento, o Antônio pediu a ajuda do Abel para cavar uma fossa no quintal, mas o Abel não o ajudou. Nesse momento, a família já estava começando a desconfiar do que poderia ter acontecido, e uma irmã que morava perto da casa da família também foi questionar o Antônio sobre o paradeiro da mulher. Ela estranhou a frieza do irmão sobre o sumiço da Patrícia, já que ele agia naturalmente, tomava café e comia bolo como se nada estivesse acontecendo. Até que, por volta das 5 horas da tarde, o filho da Patrícia disse para a tia que o seu tio Ninho, o Antônio, teria tirado a vida da sua mãe. Naquele momento, a irmã da Patrícia custou a acreditar no que ouviu. Era um choque muito grande. Ela pegou os dois filhos da Patrícia e levou para a própria casa, onde conversou com eles. Colocou o sobrinho de 5 anos no colo e pediu para que ele lhe contasse tudo. A criança disse que o Antônio pegou ela pelo pescoço e ela caiu, e ele tentou fazer alguma coisa com ela. Logo após ouvir a revelação, ela voltou até a casa onde morava seus pais e irmãos, e o Antônio começou a impedir a irmã de ir até os fundos. Ela percebeu que no local havia um tanque com algumas coisas em cima, e o Antônio ficava barrando ela de alcançar. A mulher, então, não teve coragem de ir até lá, pois sentia que a Patrícia já tinha perdido a vida. No começo da noite, por volta das 6h20, os familiares se reuniram e tentaram forçar a entrada, encontrando a Patrícia da pior forma. Ela estava caída sob um amontoado de entulho, embaixo de um tanque com pedaços de madeira. Ao lado do corpo, havia uma cova onde o Antônio pretendia enterrá-la, mas não teve tempo. Quando o crime foi descoberto, os familiares tentaram agarrar o Antônio para que ele não fugisse, mas não conseguiram. A polícia foi acionada e eles logo começaram a investigar o crime, periciando o local onde tudo aconteceu, onde eles encontraram manchas de sangue. Conversando com o filho da Patrícia, que estava tremendo e chorando muito, descobriram que o Antônio colocou o joelho em cima da irmã e nisso tirou a sua vida, comprimindo a sua garganta. O menino de 5 anos presenciou a cena, mas disse ter ficado com tanto medo que saiu correndo. Ele ainda contou que antes da mãe perder a vida, o tio Ninho teria tentado afogá-la. Quando a criança diz que o homem tentou fazer alguma coisa com ela, a família pensa que pode ter sido atos não consentidos, devido ao seu histórico. Uma perícia foi feita nos lençóis e nas fronhas da casa da família para verificar se isso realmente teria acontecido, mas os resultados dos laudos não foram divulgados. Depois de tirar a vida da irmã, o Antônio ficou mais de 20 horas com o corpo, tentando escondê-lo, e nesse período, as crianças foram mantidas presas na residência junto com a mãe sem vida. Segundo informações dos familiares da Patrícia, por volta do horário do crime, ela enviou áudios para a cunhada, com a voz muito emocionada, falando sobre problemas familiares do passado.
Essa teria sido bem a hora da briga com o irmão, que além de ter muitas passagens na polícia, ainda era usuário de drogas. O Antônio estava foragido desde o dia do crime, mas foi capturado 2 dias depois por um policial militar que havia acabado de sair do plantão. O Antônio seguia pelo anel viário, próximo ao pontilhão da saída para Três Lagoas, quando foi abordado pelo PM, que o reconheceu. Como a justiça já havia deferido o pedido de prisão solicitado pela polícia, o Antônio foi ouvido pela delegada de plantão e foi transferido para uma unidade prisional. Em depoimento, ele confessou o crime, dizendo que havia perdido a cabeça. Antônio relatou que estava bebendo com a sua irmã e uma discussão se iniciou, mas ele não lembrava o motivo, pois tinha bebido demais. Ele conta que a irmã teria começado a xingá-lo e ele teria perdido o controle quando a empurrou contra o chão. Ele pressionou seu pescoço, mas pensou que a irmã estava apenas desmaiada. Segundo ele, ninguém presenciou o crime, o que era mentira, já que os seus 2 filhos estavam na casa. Antônio disse que arrastou o corpo para os fundos e cobriu com um pano. E assim que os seus irmãos descobriram o acontecido, eles ficaram abismados e sem reação. Após fugir, o Antônio disse que ficou escondido próximo a uma oficina até que acabou sendo reconhecido e preso. Em uma coletiva de imprensa realizada no dia 30 de maio, a delegada do caso disse que o Antônio não se mostrou arrependido de tirar a vida da irmã. O julgamento do homem aconteceu no dia 8 de março de 2023, no Dia da Mulher. Ele ficou em silêncio durante todo o julgamento, mantendo-se calado diante dos jurados e do juiz. Porém, ele já havia confessado o crime na época da prisão e também em juízo durante a audiência. No entanto, mesmo se mantendo em silêncio, ele chorava muito e foi condenado pelos crimes de feminicídio e ocultação do corpo. A pena foi fixada em 29 anos, 4 meses e 10 dias de reclusão em regime fechado. Em uma entrevista com a ex-mulher do Antônio, ela contou que tudo era muito indignante, já que fazia tempo que ele aprontava e a justiça não fazia nada. Ela frisou que o Antônio é um psicopata e não pode ficar solto novamente. Se ele estivesse preso desde o primeiro crime que cometeu, a Patrícia poderia estar viva e muitas mulheres não estariam traumatizadas com o que passaram. E essas são as últimas notícias que temos do caso. Patrícia Benites Servian foi mais uma vítima de feminicídio que aconteceu aqui no Brasil. Bom, gente, esse foi o caso de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Comenta aqui alguma mensagem de apoio para as famílias das vítimas que muitas vezes assistem aos meus vídeos. Curte, comenta e compartilha para apoiar o meu trabalho. E também não esquece de me seguir lá no meu Instagram, que eu vou deixar aparecendo aqui na tela. Até o próximo vídeo. Beijos!